começou ontem com a mudança de coroa, da minha casa para o Império de São Carlos, e realmente este ano passou com uma velocidade que não estávamos à espera. Foi sempre um ano muito atribulado em termos de festas, em termos de angariação de dinheiros para realizarmos o que vamos apresentar durante esta semana. Foi um ano cheio de felicidade. Foi muito trabalho, mas com muita felicidade para todas nós. Estamos muito contentes de estar a servir o Império de São Carlos e apresentarmos um programa com imensa diversidade de eventos que penso que vamos agradar a todas as idades. Eu penso que desde a criança, o mais velho, o mais novo, temos para todas as idades. Temos um momento que penso que vai ser muito interessante, que tem a ver com a recriação da lenda do surgimento do Império de São Carlos, que será amanhã, em frente ao Império. Às 21 horas. Às 21 horas. E depois temos os eventos tradicionais relacionados com a Ceia dos Criadores, que é um evento que geralmente junta mais de 600 pessoas. São Carlos tem muitos irmãos. Quando é que vai ser a Ceia dos Criadores? Na quinta-feira. Na quinta-feira. São Carlos tem muitos irmãos, muitas pessoas que gostam de vir aqui às festas de São Carlos e estamos preparadas para os receber. Para além disso, temos também um evento que será este ano um ponto alto de musical que costuma ser no sábado de São Carlos. Este ano que optámos por fazê-lo na sexta-feira. Exatamente. Criar uma sexta-feira forte para o sábado de São Carlos ser o tradicional sábado de São Carlos da Morcela, em que vamos ter um grupo tradicional no sábado. Na sexta-feira vamos ter o Quim Barreiros, um cantor conhecido de todos, um grande acordeonista. 22 horas. Às 22 horas. e depois no domingo temos a nossa coroação, com uma participação de 20 e poucos trios de crianças. Penso que vai ser uma coroação muito bonita e apelamos que todos participem, que venham cá ver a nossa coroação. Temos a tradicional tourada, que também já é muito acarinhada, é até com a tolerância de ponte durante a tarde, com os toiros de Rico Botelho e José Alvim Fernandes. E nestes dias de semana temos também a quarta-feira com um momento alto, também penso eu. Depois da manhã, o sábado, o fado. O momento do fado, em que teremos a participação do Fábio Rick, a Carla Rosado, o Romeu e o Fado Alato. É mesmo uma noite de fado. É uma noite de fado em grande. É verdade. E com todos estes eventos, vamos ter em alguns dias, na quarta, na quinta e no sábado, os insufláveis para as crianças, como não poderia deixar de ser, para que os pais também possam estar nas nossas tascas. Temos 6 tascas este ano. Temos também o tradicional bazar, que é gerido pelo grupo da catequese da nossa igreja, e temos também um quiosque que venderá produtos feitos pelos meninos da ACM. Carla, isto foi um pouco distribuído por várias instituições. Costuma-se dizer, quando a gente distribui, toca um bocadinho a cada um, não toca nada a ninguém. Exatamente. Funcionou desta maneira. Exatamente. E isto é uma zona, pelo menos, isso é a minha classificação, é uma zona citadina considerada a mais rural da cidade, no que diz respeito às festividades. Exatamente. Porque sabemos o quão difícil é fazerem-se festas aqui junto à cidade de Angra do Heroísmo. Claro. São Carlos, Carla Portão, nunca, eu sei, nunca tem dificuldade em arranjar mordomos para o ano seguinte. O que é que se passa nesta zona aqui da freguesia de São Pedro e zona de Angra do Heroísmo? Eu penso que São Carlos, pela tradição que tem, é uma freguesia que foi crescendo ao longo dos anos, porque embora tenha, ao longo dos anos, algumas pessoas intitulem São Carlos como dormitório, não é bem assim. As pessoas vivem São Carlos. Vivem, exatamente. Gostam, principalmente no momento das festas. Nem E por isso, penso que nunca há dificuldade em arranjar pessoas que queiram continuar com esta tradição. Para além disso, há muitas pessoas que viviam, ou que nasceram aqui em São Carlos, que também é o meu caso, que estão sempre dispostas também a vir servir o Império de São Carlos. Por isso acho que São Carlos, nunca terá este problema. É um orgulho servir ao Império de São Carlos. É um orgulho. Muitos é... Pronto, eu sei que o termo é meio pesado, mas para muitos é um fardo servir uma comissão de festas. No caso de São Carlos é precisamente o contrário.
Não podemos dizer que não é trabalhoso. Claro. Porque o é. Isto é outra questão, não Exatamente, é? É muito trabalhoso. Uhum. Mas a verdade é que nós aceitámos esta comissão e esta missão, digamos uhum. assim, com muita alegria. É até comovente servir o Império de São Carlos, o Senhor Espírito Santo. É verdade. É uma festa muito bonita. Muito quando vocês tiram aquela fotografia de grupo ali nas escadas do Império, é muito bonito. Exato. E a nossa dispensa, quem vem cá, temos o historial, digamos assim, em fotografia de todas as comissões que foram passando aqui pelo Império de São Carlos e pela dispensa, que mostra que realmente isto é uma vivência que não vai acabar. Aqui as fotos falam. As fotos falam. Falam. Carla, como é que funciona depois a nomeação da próxima procuradora? Vocês juntam-se, sei que a Carla que é procuradora, mas juntam ao grupo e escolhem uma pessoa que, por sua vez, escolhe o grupo com quem trabalha. Como é que isso funciona? Entre nós. Há algum critério em especial? Entre nós, conversamos, pensamos nas possibilidades, não é? De quem é que poderia ser uma pessoa que levasse em frente mais um ano este trabalho e no domingo da coroação, à 1 da tarde, fazemos a nomeação do novo procurador. Ou seja, e esse procurador nesse dia apresenta a sua comissão, ou seja, os seus mordomos. Então essa pessoa já está à espera de vocês a nomearem? Pronto, para nomear a próxima comissão já está de certa forma, não é? Sim, uns dias antes será feito o convite e no dia a pessoa já apresenta a sua equipe. Exatamente. Antigamente não era assim, era no próprio domingo. Pois é. Mas hoje em dia a vida está um bocadinho diferente e então temos que falar 2 dias antes com a pessoa, tentar perceber se poderá realmente cumprir esta missão tal como nós o fizemos. Quando a pessoa que pergunta tem as respostas todas antes de perguntar, a conversa estará muito fácil. Foi o que aconteceu. Carla, qual é o convite que a gente deixa daqui para a ilha, para os Açores e se calhar você é um pouco imodesto, e para o mundo, para que venham até São Carlos? Sim, venham até São Carlos. Todos os dias temos eventos que serão do agrado de todos e é uma animação. São Carlos transborda de alegria nestes dias e por isso acho que toda a gente não fica indiferente ao que aqui se passa. Carla Bertão, procuradora das festas de São Carlos 2019. Muito obrigado. Obrigado nós. Boa sorte e tudo de bom para vocês. Muito está bem? Obrigada. Muito obrigado. O Ricardo é de Touros, o Ricardo é cozinheiro, o Ricardo é de São Carlos. Como é que isso funciona, Ricardo? Normalmente nos últimos 4 anos tenho colaborado com as comissões de festas na parte da cozinha, porque é tradição também que em São Carlos haver almoços, quer da comissão, quer do pessoal daqui da zona, em que juntam-se cá, almoçam, passam um bom bocado. Vão planeando o dia-a-dia do programa e isto acaba por ser a vossa casa nestes dias. Exatamente, não é mais. Portanto, o planeamento do programa é feito pela comissão. Neste caso, a minha parte está mais na confecção do almoço e jantares para eles. Como é que um frequente que sabe cozinhar? É verdade. Isto pode ter confusão a muita gente, não é? É verdade. Não é bicho de touro, não é? Que mandam para cá para voar. Ok. A parte dos frescados já lá vai, portanto foram alguns anos no grupo, foi uma década a pegar touros. É verdade. O gosto continua, mas essa parte lá vai. Gostas de cozinhar? Sim, exatamente. Em relação à cozinha, isto começa com a tasca que nós temos feito nos últimos 8 anos nas Sanjoaninas, que é o Sector 7. Opa, já foi lá fui. Começou numa brincadeira por aí, as coisas e depois fui-me aprimorando com uma série de coisas e hoje em dia tenho feito muita coisa. Eu costumo dizer, Ricardo, que quem gosta de cozinhar, isto acaba também por ser um relaxo para a nossa cabeça. Exatamente, também é um escape, Um escape. Tens alguma especialidade que sejas melhor a fazer? Tens algum prato em que realmente é o teu forte ou fazes tudo? Felizmente tenho feito tudo, mas tenho um dos pratos que tenho feito bastante é o entrecosto no forno de lenha, porque eu tenho trabalhado bastante com o forno de lenha, o atum também, portanto, mas essencialmente tenho feito um pouco de tudo. A confecção no forno de lenha normalmente traz um sabor bem especial, exatamente, não é? É diferente, porque é uma confecção mais demorada, tem as suas horas
para já de aquecimento do forno, tem que se conhecer o forno de lenha e depois tudo o que é feito lentamente, obviamente que é muito mais saboroso. Para quando uma participação no MasterChef? Não, isso não. Não? Essa para já não. Essa deixa ficar para os chefes mesmo. Ricardo, um abraço. Ricardo Costa. Obrigado. E boa sorte também para vocês e para este convívio e esta camaradagem. Olha a senhora Cláudia Evangelho, está boazinha. Está com vocês? Está. Há quantos dias é que já está aí a desfilhar hortênsias? Nesta parte do altar? Sim, parte do altar não. Eu sei que a decoração das festas está tudo a cargo da Cláudia. Tá. Como é que nasce a decoração com a hortênsia seca, a ideia? Foi uma maneira que nós arranjamos a baixo custo. E é uma maneira da flor se manter mais tempo. E aguenta no o tempo inteiro, em que está. A semana inteira não precisamos estar a renovar as flores. Tem alguma coisa a ver com o facto de ser a nossa flor tradicional? Também. Também. Achamos, aliamos as duas, tanto a nível de custos, como é a flor tradicional da nossa ilha. É uma das ajudantes da procuradora, digamos. Sim. Assim. Como é que está essa experiência? Olha, a experiência surpreendeu-me imenso pela positiva. Apesar de dar muito trabalho, nós somos um grupo que somos amigas há muitos e muitos anos, somos amigas... Está aí há 40 anos. Desde quase do berço? Sim. É verdade? Por isso trabalha-se muito, mas divertimos muito ao mesmo tempo. A decoração no palco tem a ver também com a hortênsia. Foram buscar as caixinhas ou os caixotes de madeira. Tudo à volta do rústico. Claro. Tudo à volta do rústico e tudo reciclado. É uma maneira de dar uma beleza à festa e de aproveitarmos uma coisa que não serve de certo. A iluminação, para mim, está lindíssima. Gasta pouco, são LEDs. Como é que nasce a ideia dos LEDs, fazer aquelas ondas no caminho? Encontramos essa decoração que nunca tinha sido feita, uma iluminação destas aqui nas festas de São Carlos. E porque gostamos de iluminações simples. A Cláudia gosta de decoração ou foi uma coisa que surgiu só agora na altura das festas? Desde o início que estabelecemos que a parte da decoração ficaria por minha conta. Tirou alguma coisa, algum curso relacionado com isso? Nada. Tudo nasce na sua cabeça? Nada. Vai retirar algumas ideias, vai à meta, a sua cabeça, junta nada. Tudo ou não? Tudo é à medida que vou fazendo, com o que vou tendo à mão, vão nascendo as ideias. Para futuras ajudantes de uma próxima procuradora, qual é a palavra que a Cláudia pode deixar aqui? Vale a pena integrar-se num grupo aqui nas festas de São Carlos? Vale muito a pena. E é uma maneira desta tradição se manter. Aqui estava há pouco a falar com a Carla Bertão, aqui nesta localidade nunca faltam mordomos, ou seja, é quase que uma honra pertencer a um grupo como este aqui nesta localidade. Exatamente. Foi tão bem o que aconteceu com a Também, a Cláudia. também. Sandra, que está responsável aqui pela ceia de criadores, não? Corrija-me se estiver enganado. Não sou responsável pela ceia de criadores. É a minha irmã, é a Dora Garcia. Eu estou responsável pelo apoio aos espetáculos, aos concertos, além da recriação, além do Espírito Santo, assim é que é. E, portanto, vou estar mais atenta a essa parte, até porque como tenho experiência a nível profissional, juntamos aquilo que cada uma sabe. Muito agradável, sim, exatamente. Aquilo que cada uma sabe fazer melhor, normalmente aproveitamos essa experiência. A minha irmã que está a coordenar e nós estamos todas a ajudar. Claro. Realmente. Isto acaba a funcionar, há uma procuradora que é aquela que comanda o grupo, mas isto acaba por ser uma comissão onde ninguém olha a meias para se atingir os fins, no bom sentido. No bom sentido. Exatamente. Nós temos uma vantagem muito grande, que somos amigas, já nos conhecemos há muito tempo. A Cláudia estava a dizer isso há pouco, é verdade. E isso é uma dupla vantagem. Para já sabemos os fortes de cada uma, o que é que cada uma sabe fazer melhor e, portanto, já sabemos que fica entregue àquela pessoa e está tudo certo. E depois, também pelo entendimento, porque isto, como as pessoas calculam, apesar de ser uma alegria servir a nossa comunidade e o Espírito Santo,
Não deixa de ser cansativo. Nem mais. Isto é aquele ditado que diz que é para gosto não cansa, é um bocadinho... subjetivo, não? Subjetivo. Exatamente. E é importante que as pessoas se deem bem para darem espaço umas às outras. Uhum. Que vai haver cansaço, vai haver alguma irritação devido ao cansaço, vai haver alguma impaciência porque queremos as coisas prontas e, portanto, temos esta à vontade que não vai haver ofensa se alguém der um berro. Ora vá. Também ajuda imenso. Também é muito bom. Ó Sandra, já que falou na parte da área dos espetáculos das festas de São Carlos 2019, o porquê Coim Barreiros? Por acaso, essa proposta não foi minha, eu tratei dos artistas locais porque tenho os contactos. Exatamente. E estou muito habituada àquilo que eles fazem e conheço-os muito bem. A proposta foi de outras amigas, de outras colaboradoras aqui da comissão, mas julgo que também tem muito a ver com os nossos tempos de estudantes na universidade. Na Câmara das Fitas. O Coim Barreiros foi a todas as nossas Câmaras das Fitas. Continua a ser uma referência. Exatamente. É intergeracional e lembra-nos o tipo da nossa juventude. Pronto, uhum. É isso. A nível de espetáculos de artistas locais, podemos destacar alguém ou algum em especial, ou todos vão ser bons? Faço questão de não destacar nenhum em particular, que são todos muito bons. Okay. Foram todos muito pensados, foram todos extraordinários connosco. E cada um na sua área é fantástico, portanto, não quero, não devo e nunca o faria. O que vos posso dizer é que representam todos a sua área muito bem, uhum. E estamos muito felizes por contar com eles. Quantas pessoas aqui na Ceia dos Criadores, na próxima quinta-feira? Nós estamos a contar com 600 pessoas, estamos a pôr aqui uma casa, uma sala, é verdade, como poderá haver para 600 pessoas. E será à volta disso. A emenda sempre habitual, a sopa de Espírito Santo. Aquilo que não pode falhar nunca, porque aquilo que está bem não se mexe. Exatamente. A culminar a Ceia dos Criadores, temos a cantoria à noite. Temos a cantoria à noite, que não podia falhar. É verdade. Temos o Eliseu. Temos este costume, e não o só. O Tijuão, também vem Tijuão Ângelo. Tijuão Ângelo, que deu-nos esta grande honra de ter aceito o nosso convite. Uhum. Temos o José Eliseu, que não podíamos deixar de contar com o apoio dele. Exatamente. E com o talento dele. O Mota. O Moço Mota. O Rogério Fábio Eurico. O José Estivos, o Retornado. Eu vou olhar para o programa para não, à vontade, para não me esquecer de ninguém. Tem a nova onda. Tem aqui os jovens. Um Benjamin. Temos o Roberto Miranda, o Rogério Rebelo, o Valentim Aguiar, a completar os outros nomes que eu já tinha dito. É verdade. E, portanto, vamos aqui juntar várias gerações, todos eles muito talentosos, e, portanto, será uma noite em cheio. Muito obrigado, Sandra. Muito obrigada. E muita força para vocês, está bom? Muito obrigada. Muito obrigado. E obrigado. Venham até São Carlos. A festa faz-se com toda a gente. É verdade. A festa sem gente nunca se faz. É verdade. Exatamente. Obrigado. Muito obrigada. Boa tarde. Tu és todos os anos, não é? Todos os anos aqui a... Já há 46 anos. É um disparate, homem. Já faço a parte da casa. Escola aqui para a Tasca, diretamente, foi? Tudo. Ah, maravilha. Isto é que estão a fazer os trabalhos agora da escola? Estão a fazer os TPCs, é? Ah, estou a perceber. O que é o TPC para hoje? É linguiça à bomboira? Não, é mais bufanas e Santos de Alcatra. Isso é a Tasca? É a Tasca? Senta-te aqui? Não, a Tasca está aqui. Quais são as especialidades aqui da vossa Tasca? Bifana simples, bifana à casa, que é com ovo e queijo, Santos de Alcatra.
E mais? Santos de Porto? Não, isso é só... Santos de Alcântara é foi criado agora recentemente, então, não é? Pois, parece que sim. Uhum. Parece que sim. E vocês entraram na onda? Entramos na onda, tem de ser. Como é que nasce a ideia desta Atascata aqui? Já funcionou há alguns anos? Não, nós somos novatos, somos estreantes. Isto é um projeto de finalistas da Tomás de Borba. Um grupo de jovens que acabam o 12º ano este ano. Já começámos com o projeto no ano passado. E vamos fazendo várias atividades para angariar fundos. E esta é a nossa atividade assim grande, que envolve a semana toda. Somos todos novatos. É uma maneira de saírem da escola, eu vou falar agora com ele um bocadinho. É uma maneira de vocês saírem da escola e virem para o exterior e fazerem coisas diferentes. Fugir um bocadinho à rotina. Uhum. E depois, como também no final é uma grande recompensa para nós, fazer uma viagem quase em família depois destes trabalhos todos. Exatamente. E é de fugir à rotina. Claro que dá sempre cabelos brancos, uhum. Isto não paramos. Está-se a ver que tu estás cheio de cabelos brancos. É uma coisa séria, não é? Como é que te chamas? Eu sou o Luís Álvaro. Luís Álvaro, este projeto foi a professora que propôs a vocês, ou vocês todos é que tiveram essa ideia? Nós reunimos, nós até fizemos uma atividade antes de chamar os professores, como muito bem, o Woodstock, e depois decidimos que, para termos apoio da escola e para termos também alguém responsável para os pais gostarem mais. Exatamente. Juntamos com três professoras, duas professoras Rosa e a professora Ana Vitão. Uhum. E fala que a professora Rosa foi? Esta é uma professora Rosa. Uhum. E temos a outra professora que é a? A professora Ana Bertão e uma outra professora Rosa. Isto, quando se fala em Bertão, é sempre bom sinal, é sempre um sinal de pessoal que nunca para, tem aqueles bichinhos. A professora Rosa, eu não a conheço, por isso eu vou falar aqui. Trabalham as três. É, não é? Eu vou passar aqui ao teu colega. Tens nome também ou não estás sem nome? Francisco Sousa. Francisco. Agarraste com todas as tuas forças o projeto ou ficaste assim meio reticente, sem saber, mas será que vai dar certo? Ao início agarrei com todas as forças. Uhum. Depois, é claro, como em tudo na vida, há sempre uns altos e uns baixos. Começaste a ficar fraquinho. Ficar um bocado reticente em relação ao projeto, mas é para continuar a ser diferente. Porquê é que tiveste assim alguma... Pronto, ficaste assim meio apreensivo. Não sabias quem é que ia ser o cozinheiro ou estavas com medo que me calhasse a parte da cozinha a ti? Eu acho que era com mais medo que me calhasse a mim. Não calhou a ti? Não, ainda bem que não. A quem é que calhou a cozinha? Ah, uma das professoras que está aí, acho que é a professora Rosa Coelho, que está ali atrás. E aos pais também. Uma coisa certa, para a pessoa que não vai faltar na tasca, que já está ali em cima nas sacas, isso não nunca é? Nunca falta. A professora, como é? Rosa? Rosa Coelho. E quem é a cozinheira? É a mesma professora Rosa? Não, é tudo um pouco. Ah, tudo um pouco. Um mete o bife, outro abre o pão, outro tira o molho, não é? É um trabalho de equipa. Eu vou, como a gente costuma dizer aqui na gíria, vou mexer, quero um bocadinho aqui mais as traseiras, está bom? Elas estão a fugir, olha, mochilas é o que menos falta. Ah, não faz mal, e fala aqui que a professora Rosa, Não, eu não sou a professora Rosa. Ah, não é? Então aqui é a professora Ana e aqui é a professora Cravo. Não, ainda passo para além porque ainda posso, ainda consigo saltar. Eu vou falar aqui. Não, está aqui. Ah, dá para entrar, dá. Isto está mais fácil do que aquilo que eu pensava. Eu sou professora. Anda, pronto, não há problema, senhora. A gente vem também, não precisamos de professores. Não, é só o suficiente. O professor Mulho está lá fora à minha espera. Pronto. Não te esqueças, já devias dar logo à noite também, ok? É porque a gente, sabes como é isto, todos fazem falta. A professora... Ana, não estás a filmar. Então pode falar mesmo com a retaguarda virada para cá. A professora Ana Carolina, está a correr bem o projeto ou não? Está a correr bem, está a correr muito bem. São os pequenos trabalhadores. É diferente. É verdade. É uma coisa diferente. Quantos alumnos é que estão envolvidos nesta? Neste momento, 3 alunos. 3, é bastante. 13, é o número 3. Da sorte. É o número da sorte, exatamente. Estão preparados para cozinharem todos ou como é que é? Os pais é que vão fazer a maior parte do serviço de cozinha. Uhum. E os meninos, a maior parte do serviço de balcão. Exato. E é logística agora? Exatamente. Tem que ser a preparação, claro que sim. Sim, senhor. Eu vou falar aqui com esta moça que está de óculos escuros. Está uma soleira aqui dentro com uma coisa levada da boca. É verdade. Como é que te chamas? Teresa. Como é que foi? Perguntei ali ao teu colega se tinha abraçado com unhas e dentes do projeto. Ele disse que sim, por princípio, mas depois começou-se a sentir fraquinho, sem saber o que é que ia ser a sua vida, que nunca tinha cozinhado. Uhum. Achaste a ideia boa? Achei, por isso é que entrei no projeto, não é? Uhum. E temos trabalhado muito e espero que no fim compense. O grupo são 13 pessoas, estás preparada, já tens a tua função destinada ou ainda não sabes o que é que vais fazer? Não, se fazemos tudo mais ou menos o mesmo. Uhum. Este é o primeiro de muitos projetos que vocês vão fazer ao longo do ano ou já têm feito outros anteriormente? Já fizemos outros. Uhum. Fazemos takeaways no refeitório da escola, fazemos... Já fizemos donetes, feijão, bar da escola, dos torneios desportivos, já fizemos uma barraquinha na Praça Velha no Natal. Epá, achei um bocadinho. E o objetivo é...
a viagem de finalista. Sim, ainda não temos destino. Uhum. Primeiro é juntar o dinheirinho, não é? É, exatamente. E depois vão planear o destino. Sim, senhor. Qual era a palavra que deixavas a todos os jovens da tua idade que se juntem, não só nesse aspecto, noutros aspectos? Imponho. Exatamente. É, imponho dedicação, é isso. Que sejam empreendedores? Sim. É isso? Sim, é preciso vontade. É verdade, sem vontade a gente não chega lá nenhum. Muito obrigado. Obrigado. Tu és o homem da fita cola, não é? Ou não? E das pionetes. Ah, das pionetes? É assim, tens um bocadinho de cara de pionetes. Não é muito, mas estou a brincar contigo. Valeu a pena o projeto? Está a valer a pena. Uhum. Eu acho que o resultado final está a ser muito bom. Uhum. Somos um grupo até unido. Uhum. Temos trabalhado bastante. E acho que o objetivo final vai ser cumprido. Como é que surge a ideia de vocês montarem outra esquinha aqui nas festas de São Carlos? Bem, essa ideia foi a ideia da professora, uhum. Acho que ela teve esta ideia. Mas tu estás a par das ideias? Nós abraçámos o projeto e a ideia e acho que vai ser muito bom e vamos fazer umas festas com muito movimento. O teu nome é? Chamo André. André, umas festas com muito movimento. Acaba também para vocês de facilitar um bocadinho mais as coisas, não é? Exatamente. Mais lucro, mais trabalho. Mais trabalho, principalmente. Uhum. Mas acho que vai valer a pena. No final, vale sempre a pena. Deste tipo, a tasquinha é a primeira vez que vocês fazem uma tasquinha, não é? Já tínhamos feito uma tasca na Praça Velha, no uhum. Natal, com o mercadozinho de é. Natal, também correu bem. Mas, características assim, tasca, diferentes. Sim, características diferentes. Uhum. Mas tasca mesmo, assim, em festa, é a primeira vez. E no final vocês vão ficar todos tascados, que é mesmo assim, exatamente. Não é? Pronto, um grande abraço. E atascam-se aqui, porque a nossa tasca chama-se Atasca-te aqui. Atasca-te aqui. As pessoas que estão a ver, atascam-se todas aqui. Quem entra aqui por trás pela igreja é logo a primeira do lado esquerdo, não é? Exatamente. Quem entra pela frente é a última quem sai à direita. Exatamente. Boa sorte. Ao pé do palco principal. Exatamente. Boa sorte. Obrigado. Obrigado.